Olá, pessoal! Vamos continuar então a parte de como alinhar mapas. Quem pega aí mapas de algumas empresas, eles costumam vir com uma grade e às vezes é problemático colocar essa grade em um VTT. Eu sempre tive muito problema quando eu pegava os mapas de Starfinder e colocava no Fantasy Grounds. Então, o mesmo problema ele se repete também no Foundry e provavelmente vai se repetir em todos os VTTs. Você tem que bater o alinhamento que está aqui na imagem que a empresa te passa com o alinhamento que está lá no software que você vai usar. Antes da gente ver algumas outras ferramentas que o Foundry oferece, vamos conhecer uma técnica chamada de upscaling. O que, que é essa coisa aqui? Às vezes, você tem um mapa que ele está em um tamanho inferior ao que você precisaria para funcionar mais tranquilo no seu VTT. E aí, existe uma técnica aí que é chamada de upscaling, que ela faz o quê? Ela aumenta o tamanho da imagem. Para isso dar certo, você precisa estar em um bom software de edição. Eu estou usando aqui o GIMP. O GIMP é um software de edição de imagem gratuito. Funciona em qualquer sistema operacional. E quando você vai aqui, você abre aí o seu mapa dentro dele e vai aqui em imagem. Depois você clica redimensionar imagem, ele te abre essa caixinha aqui, ó. Tanto o GIMP quanto os outros softwares que têm esse recurso, eles provavelmente vão ter em algum local assim chamado interpolação. Aqui é a técnica que ele vai usar para modificar o tamanho original do mapa. Existem várias, né? Aqui no GIMP ele tem umas 4. E essas técnicas, elas funcionam como? Elas pegam o seu mapa e quando você muda o tamanho, ele faz isso de uma forma inteligente, que não distorce a imagem. No caso aqui do GIMP, a gente vai deixar o padrão dele mesmo, que é esse padrão cúbico. Existem várias outras. Essa cúbica aqui você consegue deixar uma imagem com 200% do tamanho original sem problema algum. Você nem percebe que foi ampliada quase. Mas existem técnicas sofisticadíssimas que usam, por exemplo, inteligência artificial, que conseguem atingir 400% de ampliação. Bom, fui lá redimensionar a imagem, né? A interpolação aqui tá no padrão. Aí o que, que eu vou fazer? Aqui onde está a largura e a altura, aqui ele está marcado PX, que são os pixels, né? Eu vou vir aqui colocar porcentagem e aqui eu posso mexer. Usando essa cúbica, você pode colocar até 200% do tamanho. Você tem que ver aí o resultado final, se te agrada, se você realmente precisa disso. Mas você pode colocar entre 150% e 200% aqui. Quando você colocar 200% aqui, você vem em redimensionar. Ele dá uma processada aí, dependendo do tamanho da imagem. E você tem agora um mapa que tem aí o dobro do tamanho original. Então, se vocês olharem os pixels que estão agora nesse momento, eles aumentaram muito. Então, isso aqui pode ser fundamental para você ter sucesso no alinhamento de grade, porque você agora tem uma área maior por quadradinho. E aí você não tem a restrição lá do Foundry de 50 pixels, você também não vai precisar fazer isso lá dentro. Apesar que você também podia fazer isso lá. Mas é interessante conhecer essa técnica, que ela é útil em alguns casos. Agora que a gente já viu essa técnica, vamos agora ver duas outras formas de alinhar mapas dentro do Foundry. Uma delas é usando esse módulo aqui, ó, Grid Scale Menu. Você ativa esse módulo e o que, que ele vai te oferecer? Eu criei esse mapa aqui, normalmente, como a gente já sabe fazer aí. Só que agora, com esse módulo ativado, eu tenho essa ferramenta aqui, ó. Que quando eu clico, ele te dá várias opções que servem para te ajudar a alinhar o mapa. A primeira opção, ela permite que você desenhe um quadrado. E esse quadrado vai fazer um alinhamento de grade. Para você fazer isso com maior sucesso, você tenta dar o zoom máximo possível aí para deixar o quadrado maior que você puder. Então eu fui aqui usando o scroll do mouse até ficar o máximo de zoom. Agora eu vou clicar uma vez nessa ferramenta e o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que tentar desenhar o mais perfeito possível o quadradinho aqui. Ó, ele tá indo desenhando ali e eu acho que tá bom, não sei se tá, vamos testar. Ó, o que, que ele fez? Ele redimensionou aqui a estrutura para esse tamanho. Às vezes, quando você fizer isso, ele vai ficar do tamanho certo o quadrado, ele vai ficar do tamanho certo a grade, mas ele não vai ficar posicionado corretamente. Deixa eu fazer errado aqui para fazer certo. Eu baguncei a grade aqui para mostrar o exemplo.
quando isso acontecer, depois de você ter feito essa coisa com o quadrado aqui, ele te dá um atalho para você arrumar. Onde tá meu mouse aqui nessa régua, ela ajusta a posição X. Então você clica uma vez na régua e tenta clicar na linha da grade aqui, ó. Vocês estão vendo onde tá meu mouse? Eu vou clicar aqui. Ó, que legal. Ele conseguiu deixar agora a linha da grade junto com a linha do mapa. Ele tem outra régua aqui que arruma a posição em Y. E aí funciona da mesma forma. Eu clico uma vez aqui, vou na grade e tento clicar o mais certinho possível. E olha que legal, arrumei o meu mapa aqui. Caso você esteja usando hexágono, da mesma forma que a gente fez isso com o quadrado, clicando nesse botão de quadrado, você consegue fazer o mesmo clicando nesse botão do hexágono. Ele ainda tem uma ferramenta interessante que é essa aqui, ó, onde estão esses 3x3 quadrados. Basicamente, ele permite que você selecione aí 3 quadrados por 3 para você fazer o seu alinhamento em mapas que sejam um pouco mais complicados. Ele também te dá uma outra opção aqui onde você consegue definir quantos quadrados por quantos quadrados você deseja tentar fazer o alinhamento em massa. Então, esse módulo é outra forma aí de você conseguir o alinhamento dos seus mapas. Vamos ver ainda outra forma aí para você conseguir fazer um alinhamento. Eu criei uma cena. Essa cena eu criei ela sem nenhuma imagem de fundo. E agora o que eu vou fazer? Eu vou vir aqui nesse Tiles. Vou abrir aqui o navegador de Tiles. E vou procurar um mapa que eu quero alinhar. No caso, eu vou pegar aqui esse que eu já fiz a upscaling dele. Você pode pegar o original se você quiser, porque você aqui consegue fazer muitas coisas. Então, agora, esse mapa aqui, como ele tá em um Tiles, eu tenho... ele tá como uma imagem, eu tenho muita liberdade de manipulação dele dentro do próprio Foundry. Eu posso, usando a tecla Shift, posicionar ele aonde eu quiser, com alta precisão. Mexendo no canto inferior aqui, eu tenho a possibilidade de redimensionar o mesmo. Eu fiz uma alteração, só que agora que eu não queria, então eu apertei Ctrl Z para desfazer. Qual que é o meu objetivo aqui? Eu quero pegar esse mapa que eu coloquei e alinhar ele com a grade que eu setei nessa cena. Então eu peguei agora a imagem clicando com o botão esquerdo do mouse e eu tô tentando alinhar aqui, ó. Não ficou legal. Mas o interessante é que eu posso mexer no tamanho da imagem aqui dentro. Então, dando dois cliques com o botão direito, eu consigo ficar brincando aqui. Ou eu também posso vir aqui onde a gente consegue editar o tamanho e ir mexendo até eu achar o que eu acho que tá certo. Então, isso aqui é uma alternativa para você colocar um mapa e conseguir editar o tamanho dele. Tudo que a gente viu, tanto no vídeo anterior quanto nesse, vale para essa imagem. Então, você pode usar o módulo, você pode ir lá nas configurações de cena para fazer a edição da grade, que vai funcionar para você conseguir o alinhamento do seu mapa. A vantagem aqui é que você ganha a possibilidade de manipular a altura e largura da imagem do mapa dentro do próprio Foundry. Quando você estiver mexendo, uma breve dica de recordação aí, o botão direito do mouse permite que você mexa toda a tela. Se você der um clique na imagem com o botão esquerdo do mouse, você consegue posicionar essa imagem aonde você desejar. Mexendo a imagem usando a tecla Shift, você tem uma precisão fina. Espero que vocês tenham gostado de mais essa e até a próxima!